Bom dia, crianças. Tudo bem com vocês? Hoje vamos contar essa historinha aqui, a história do Pocotó. Essa história que escreveu foi Silvana Rando. A Silvana, ela tanto escreve como desenha. Então, toda a sua história foi ilustrada por ela mesma. Muito interessante, né? O Pocotó era um cavalo legal. O nome dele era Trovão, tá certo? E o Trovão morava numa fazenda perto de um palácio. E o palácio, todos os anos, o rei convocava os cavalos para escolher 10 cavalos para fazer parte da guarda real. Pocotó, ele era o responsável por levar os alimentos para a casa do rei, para o palácio, tá certo? E toda vez que ele chegava lá no palácio, ele via aquele monte de cavalos com seus cavaleiros em cima deles e ele ficava desejando trabalhar no castelo, trabalhar no palácio como um cavalo da guarda real. Mas ele não conseguia. Mas toda vida que havia o convocado do rei, ele comparecia juntamente com os outros cavalos e faziam aquela fila. Então eles eram medidos, o homem media cada um com uma trena, media o peso e eram escolhidos 10 cavalos. Só que o Pocotó era um cavalinho bem pequenininho. Apesar de ser forte, muito forçudo, ele nunca era escolhido. E ele ficava muito chateado com isso, porque escolhiam 10 cavalos, mas ele nunca era escolhido. Quando foi um dia, o rei chamou novamente os cavalos para escolher apenas um cavalo. Só que o Pocotó, ou o Trovão não sabia que ia ser escolhido somente um cavalo, mas ele toda a vida participava dessa competição. Então, estavam escolhendo os cavalos, certo? E ele estava na fila. Quando chegou a vez dele, o rei gritou: "É esse, é perfeito, vamos ficar com ele." O Pocotó ficou tão feliz que quase não acreditou que o rei estava dizendo que ele era perfeito para a escolha. E naquele dia, por curiosidade, diferente das outras vezes, o rei não escolheu 10 cavalos, escolheu apenas um cavalo. Então, depois da escolha, o rei chamou a sua filha, a princesa Pipoca, e quando ela chegou, ela correu, abraçou-se no pescoço do Trovão e gritou: "Pocotó, Pocotó." E ele ficou assim: "Pocotó, o que será isso?" Então a princesa Pipoca levou o Pocotó para dentro do palácio e olha só como é que ela tratava o Pocotó. Ela gostava muito dele. Ela dava banho no Pocotó na banheira com sabão. Ela limpava os cachos do Pocotó. Ela passava o aquecedor de cabelo, o secador de cabelo para secar o cabelo do Pocotó, certo? Ela fazia tudo, dava até mamadeira para o Pocotó. Ela cuidava dele como se fosse uma criança. E aí foi aí que ele entendeu uma coisa. Ah, eu não vou trabalhar no palácio na guarda real. Eu vou trabalhar para a princesa. E aí ele passava o dia brincando com ela. Ela pulava em cima dele, na cabeça dele, puxava o rabo dele, fazia toda a traquinagem com ele. No final da tarde ele estava muito exausto, de cansado. Então o Pocotó ia dormir lá na sua baia que a princesa arranjou para ele. Quando foi um dia, o Pocotó estava se ajeitando para dormir quando escutou uma zoada. Era gente gritando, era gente correndo, era gente chorando, ele não estava entendendo nada. Mas o que estava acontecendo era que o castelo pegou fogo, estava numa fumaçada só. Então ele ouviu de longe a princesa gritando: "Socorro, Pocotó!" Quando ele ouviu a princesa gritar por ele, Pocotó deu um super coice na porta da baia que arrebentou tudo e saiu correndo em disparada. Foi aí que ele chegou lá no palácio, ele conseguiu salvar a princesa, ele salvou o rei, ele salvou a rainha e salvou mais alguma coisa. Então, o rei, em agradecimento ao que o Pocotó fez, ele fez uma homenagem no palácio para o Pocotó. E ele foi condecorado como o cavalo do palácio. E agora
que o Pocotó ia fazer, qual era agora a função do Pocotó. Ele ficou na responsabilidade de ensinar os outros cavalos de como salvar o reino numa necessidade. Que tarefa interessante, né? Ele que queria tanto trabalhar no palácio e foi trabalhar para a princesa no princípio, e depois que ele foi aquele grande herói que salvou a princesa, o rei e a rainha, ele foi nomeado o cavalo instrutor ou o cavalo professor, que ia ensinar os outros cavalos como proteger a família real. E todo mundo gritou: Viva o Pocotó! Viva!